Mais um dia aqui em Brasília. De manhã, logo cedo, me encontrei com o ministro Rui Costa para atualizar a agenda do Pacto do Desenvolvimento, que tratamos com o Lula. Então, as agendas de estradas, de rodagem, aeroportos. Depois, eu me dirigi para reunião com os governadores de todo o país, os 27 governadores. Ali tratamos da reforma tributária, dos fundos de desenvolvimentos regionais, inclusive para o Nordeste. E na sequência eu tive a felicidade de ir ali à agência francesa, onde foi aprovado um empréstimo de financiamento para duas áreas importantes: saneamento, meio ambiente, saúde. Então, três áreas necessárias para a gente tratar sobre isso. Vamos agora concluir o projeto para que a gente possa assinar o convênio. É possível que ainda no início do ano que vem a gente já possa estar com esses recursos destinados para essas agendas. Depois, fomos ao ministro de Portos e Aeroportos. E quero dizer a vocês, nós entregamos já dois aeródromos, você lembra? Um em Valente, um em Itaberaba, Geraldo Júnior entregou, e são mais oito entre aeroportos e aeródromos que nós pleiteamos. E é possível que neste mês ainda de maio, início de junho, a gente possa estar entregando esses aeródromos espalhados pela nossa Bahia. Participei na sequência da posse de três embargadores, duas embargadoras, um desembargador para o TRF1. E desejar boa sorte, bom trabalho para eles. E ao final aqui da noite, nós reunimos com o SESI, no Sistema S, para o apoio feira do agronegócio em Luiz Eduardo Magalhães. E agora estamos aqui já me dirigindo para encerrar a noite no evento dos consórcios da Bahia. Forte abraço, a corrida é grande. O xarope, o tu...